Bacana mesmo. Amigo Chico Mineiro, das viagens que eu fazia era ele meu companheiro. Sinto uma tristeza, uma vontade de chorar, lembrando daqueles tempos que jamais há de voltar. Apesar de eu ser patrão, eu tinha no coração, amigo Chico Mineiro, caboclo de nada temia, mas porém chegou-se um dia que Chico apartou-se de mim. Fizemos a última viagem, foi lá pro sertão de Goiás. Foi eu e o Chico Mineiro, também foi o capataz. Viajamos muitos dias pra chegar em Ouro Fino, aonde nós passamos a noite numa festa do divino. A festa estava tão boa, mas antes não tivesse ido, o Chico foi baleado por um homem desconhecido. Larguei de comprar boiada, mataram meu companheiro. Acabou o som da viola, acabou seu Chico Mineiro. Segura, Vigário. Depois daquela tragédia, fiquei mais aborrecido. Não sabia da nossa amizade, porque a gente era unido. Quando eu vi seus documentos, me cortou meu coração. Vim saber que o Chico Mineiro era meu legítimo irmão. Vigário e Dailton Alemão. Vim saber que o Chico Mineiro era meu legítimo irmão. Cachaça. Hein? Deixa eu ver.